Oi, gente, bom dia! A dica de hoje é para a garotada que também está conectada. É o aplicativo Canção Nova Kids, que você pode baixar no seu smartphone através da Play Store. No aplicativo, a criança terá a oportunidade de acessar conteúdos exclusivos e acessar também games educativos e evangelizadores. No app estão reunidos Cantinho da Criança, Juninhas e Sua Turma, Rei Davi, Noé e Sua Turma, Reino de Aventuras, Historinhas com o Janjão, Câmera Mágica e muito mais. Então é isso, é muito simples, muito rápido e muito fácil. É só acessar a sua Play Store e colocar lá CN Kids e instalar no seu smartphone este conteúdo evangelizador para crianças. O Conectados na Rede vai ficando por aqui, mas a gente se encontra em breve e eu aguardo você.